quem fala é o Ranzini, do Intelecto Ranzini. Tá começando aqui um vídeo, né? Meu primeiro vídeo sobre unboxing. Pra quem não sabe, eu fiz um vídeo há um tempo atrás da expectativa Nerd ao Cubo. Nossa, da Nerd ao Cubo não chega e tal. Fiquei desesperado, os caras da Nerd ao Cubo entraram em contato comigo. Ó, se você pediu sua Nerd ao Cubo, em julho ela vai vir em agosto. Pode ficar tranquilo, né? A gente vai mandar certinho o endereço, tá tudo confirmado. Eu falei, não, o endereço tá confirmado, tudo certinho. Falei assim, então ela vai chegar pra você, não tem problema, pode ficar tranquilo, a gente manda até o código de rastreio, isso aí você pode ficar despreocupado. Falei, por volta de quando chega? Aí me disseram, lá pro quinto dia útil, né, e tal. Eu falei, beleza. Aí chegou o quinto dia útil, não chegava a minha caixa, eu falei, minha caixa não chega, mano, os caras me passaram a perna e tal, fiquei em desespero. Os caras entraram em contato comigo e falaram, sua caixa ainda não chegou, porque a gente tava sabendo o número da sua camisa, né, a gente vai mandar uma camisa e a gente queria saber seu número. Eu falei, meu número é tal, tudo certinho, ele falou, beleza. Aí mandaram pra mim, veio via PAC, né, aí eu peguei e falei, bom, tranquilo, né, agora é só fazer um unboxing. E aí eu vou começar aqui com a minha super faquinha. Man. Louco. Não vou mexer não, vai que quebra. Tem alguma coisa que quebra e eu tô ferrado. Pra quem não sabe, eu fiz um vídeo há pouco tempo falando sobre Death Note e aí me mandaram um Nerd Note. Adorei, foi feito pra mim. Camiseta. Deadpool! Pra quem não sabe, também eu fiz um vídeo sobre o Deadpool há pouco tempo atrás. E aqui tá a camisa que eles me mandaram, pediram meu número. Gostei bastante. Eu vou deixar os links todos aí, em todos os lugares da tela, só pra vocês saberem que vocês saírem clicando. Um copinho do Hitman. Pra quem não sabe, o Hitman era um jogo de Super Nintendo há muito tempo atrás, né? E aí fizeram um filme do Hitman, muito bom por sinal, excelente. Eu tava esperando o segundo filme, né? Continuação. E parece que vai sair em 2015. Aqui tá Hitman 2015 Fox. Pra vocês saberem. Eu não vou abrir por enquanto, tá? Vai ficar na expectativa. Uma tatuagem temporária, um código de barras. Pra quem não sabe, os caras do Hitman tem uma tatuagem atrás da cabeça com um código de barras, porque eles são agente 1, 2, 3, 4, 5, né? E eles têm esse código de barras porque eles são denominados como números e não como pessoas. São produtos do sistema, tipo assim. Um bottom do Justiceiro. Top. Louco. Um chaveirinho do Quarteto Fantástico, que vai sair o filme. Cara, eu tô adorando, essa caixa foi feita pra mim, mano. Vamos ver o que mais. Plutônica. Da hora, um chiclete. Eu acho que é um chiclete. 4 chicletes de bola, sensações misteriosas. Eu acho que aqueles de ácido, doce, amargo, azedo, pimentado, umas coisas assim. Muito safado. Nossa, um elástico, bem elástico. Sempre quis um elástico. Zoeira. Uou! Um pôster do filme que vai sair do Quarteto Fantástico. Adorei. Lindo. Simplesmente.
Depois eu admiro você. Calma aí, deixa eu terminar o vídeo. Um cartão de membro oficial da Nerd ao Cubo. Eu sou o membro número 512. Da hora. E essa fita eu não sei o que é. Porta-treco Nerd ao Cubo. Uou! É um porta-treco do Hitman. Eu vou editar o vídeo, vou montar isso daqui e já mostro pra vocês, tá? Calma aí, rapidinho. Pronto, gente, montado, Hitman, Agente 47, somente nos cinemas. Aí, como se fosse uma espécie de pôster, né, do filme, só que em forma de porta-treco. Eu gostei muito desse porta-treco, eu gostei demais do Nerd Note, gostei demais da camiseta do Deadpool, de tudo. É isso aí, gente. Não se inscrevam, depois eu vejo vocês. Não se esqueçam de se inscrever no nosso canal, da nossa página de linguagem corporal no Facebook, vou deixar os links todos aqui embaixo. Meu Twitter é @richinho e o Twitter do canal é @intelectranzini. E deixa ele nessa e aproveitar meus itens da Nerd ao Cubo aqui.